Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. Aí, Xandão, quero voltar com a minha ex. Manda mensagem pra ela, o nome é Maria. Vai se fuder. Para de ser burro. Anda. Só de você querer voltar com ela já tá errado. Porque se você quer, significa que ela não quer. Porque se ela quiser, vocês já estavam juntos. Para de ser burro. Trilha seu caminho, irmão. Até aparecer uma mina da hora de verdade. Burro.